5 de dezembro de 1976, semifinal do Campeonato Brasileiro, disputa em apenas um jogo no Maracanã. Por que é que aquele Fluminense e Corinthians mobilizou tanto as duas maiores cidades do país, Washington? Olha, era um jogo com todas as quantidades de mágica possíveis e imagináveis. Este amor é daqueles que mexem com toda uma população e leva milhares de pessoas de um estado a outro para vibrar com seu time. Quando o Corinthians chegou naquela semifinal, o Corinthians, nós mesmos, fanáticos, torcedores, a gente tinha consciência que ele era praticamente o oposto do que representava o Fluminense. Ou seja, o Fluminense, o time tido como milionário, super craque, isso e aquilo, e o Corinthians como um time humilde, batalhador em busca da vitória. Existia ainda um outro dado que o Corinthians bateu na trave de ganhar o campeonato de 74, num jogo contra o Palmeiras, que termina 1-0 para o Palmeiras, gol daquele Ronaldo. E isso gera uma grande injustiça, que é a torcida se revoltar com o nosso maior ídolo, que era o Rivelino, e ele acaba vendido para esse mesmo Fluminense, onde vai ter o jogo de 1976. Acho que esses fatores foram todos se somando, e aí aconteceu uma coisa aqui em São Paulo, muito, muito interessante. O meu querido amigo já daquela época, e grande amigo até hoje, Osmar Santos, vivia o início do seu auge, do seu apogeu, seu talento incrível para narrar futebol. E o Osmar iniciou uma ideia da invasão corintiana no Rio de Janeiro através da rádio. Com essas palavras. É, usando a invasão corintiana, usando. E, curiosamente, o Francisco Horta, presidente do Fluminense, não se manifestou arredio a isso, não. Muito pelo contrário, eu acho que como ele era um cara que gostava muito da ideia do espetáculo, ele não rejeitou. Não temos nenhuma notícia em tempos idos de que uma torcida tenha proporcionado semelhante espetáculo na casa alheia. O que o Vicente Matheus disse a mim? Doutor Horta, eu quero dividir com o senhor a plateia. Quantos tricolores o senhor imagina? Eu disse, vivos, 45 mil. Ele disse, então você me traga 45 mil ingressos. Eu pensei em ganhá-los com os mortos, que certamente iam sair, como dizia o Nelson Rodrigues, o nosso Papa Tricolor, das suas tumbas, para também assistirem esse grande jogo. E, por outro lado, eu acho que ele não dimensionou corretamente qual seria o tamanho dessa invasão. Levei. E ficamos os dois, comparecemos a todos os programas de televisão e de rádio, de terça-feira até sexta-feira, onde eu o desafiava, entre aspas, e ele também respondia ao desafio com outro desafio. Isso criou um clima. Esse clima foi muito interessante, porque para mim o Vicente Matheus é o maior presidente de clubes que eu conheci. Era um homem riquíssimo, que não roubou o dinheiro, foi um operário padrão, um espanhol que chegou ao Brasil, pedreiro, e fez fortuna graças ao trabalho. Tinha um amor extraordinário pelo clube, era um homem que colocava dinheiro a fundo perdido no clube, por prazer de rei, e que, portanto, estava naquele momento num clímax fantástico, porque o Corinthians não ganhava nada há muitos anos. E essa perspectiva de vitória de um campeonato brasileiro era a consagração do presidente Matheus, que era candidato à reeleição 4 meses depois. Eu lembro, eu tive um privilégio com esse jogo. Eu estava com 24 anos de idade, mas já trabalhava em publicidade, eu trabalhava aqui na DPZ em São Paulo, e nós tínhamos alguns clientes no Rio de Janeiro. Certo. E eu... semanalmente ia fazer reuniões no Rio de Janeiro, então já tinha muitos amigos no Rio de Janeiro, já conhecia todo mundo e tal. E por uma doce coincidência, esse jogo que era num domingo, eu tinha uma reunião na segunda-feira. Então eu pude ir na sexta-feira à noite e aproveitar todo aquele clima, que era uma coisa fantástica. Muita gente saiu daqui na sexta-feira à noite. Muita gente saiu. Bom, todos os meios de transporte, né? Foi gente de avião, foi gente de ônibus, foi gente de trem, foi gente de automóvel. Eles chegaram aqui desde sexta-feira. No sábado, grande parte dos 40 mil. E invadiram as praias cariocas. Não é? Mas numa boa. Isso que é fundamental a gente descrever.
foi tudo isso no sentido, assim, de vitória. E buscar a vitória contra a máquina tricolor. O que aconteceu foi que os 45 mil ingressos terminaram em 3 horas, em engarrafamentos que pararam a Avenida Brigadeiro Luiz Antônio, uma das principais avenidas da cidade. Uhum. E o Rio sabia o que estava provocando, então? Eu tenho a impressão que não, mas ganhou nítida consciência disso a partir do sábado de manhã. Eu lembro que eu cheguei no Rio de Janeiro na sexta-feira à noite. No sábado de manhã, quando começou a ter corintiano para tudo quanto é lugar, em Copacabana, em Ipanema, você precisa imaginar também que esse é o Rio mitológico, esse é o momento de auge mitológico do Rio do Posto 9, do Rio do Antônio e tal. E você tinha todo tipo de torcedor corintiano. Então você tinha desde o torcedor corintiano, que foi já direto para o Maracanã no sábado de manhã, até o cara que consumia o mito de Copacabana, mas não conhecia e foi conhecer. Uhum. E até aquele torcedor que sabia que o lugar da moda era Ipanema, que já tinha estado no Rio de Janeiro, que sabia quais eram os bares, os restaurantes, e ele foi para esses lugares. Então o que acontecia? Você tinha uma presença em todos os núcleos sociais de corintianos. Que, aliás, é muito característica da torcida do Corinthians, que é uma torcida gigantesca, muito abrangente, e que ela tem desde o sujeito mais humilde do planeta até o Antônio Hermínio de Moraes. Sim. Isso se juntou lá. Eu fiz questão de colocar na Avenida Brasil, de um lado ao outro lado, uma faixa de flores alvinegras com a inscrição "Sejam bem-vindos". Portanto, eu tive essa elegância de colocar para a torcida do Corinthians os votos de boas-vindas. Tudo isso querendo impor uma nova cultura ao futebol. Ou seja, o futebol, a rivalidade é dentro das quatro linhas. Fora das quatro linhas tem que ser festa. Esse era o sentido que eu queria dar a esse grande jogo, esse marcante jogo. Eu cheguei muito cedo ao estádio e tem uma famosa faixa da torcida corintiana. Já os corintianos estavam todos no estádio. Uhum. Ou boa parte deles, escrito "Cariocas, bem-vindos ao Maracanã". Eu me lembro que quando eu fui entrar no estádio, tomei o primeiro susto já no viaduto. Porque do viaduto eu percebi uma fila interminável de ônibus com... que tinham trazido a torcida corintiana. E eu acredito que o sucesso do jogo tenha sido, primeiro, o futebol arte da máquina tricolor. Era uma grande atração no Brasil. Onde o Fluminense jogava, era recorde de renda onde o Fluminense ia nos campeonatos, tanto de 75 como esse de 76. Segundo, porque era o Corinthians. O Corinthians, com um time operário, mas um time de garra, um time de luta, tanto que estava fazendo uma semifinal de Campeonato Brasileiro, partida única. Não era como hoje, com dois jogos, ida e volta. Naquele momento era partida única. E como o Fluminense tinha feito até então um campeonato melhor do que o Corinthians, ele era o mandante do jogo. Vai dando o Corinthians nesse momento. Washington, o Corinthians começou a ganhar aquele jogo quando, na entrada dos dois times, nada mais podia se ouvir além dos morteiros da Fiel? Acho que sim, acho que sim. Eu acho que sim. Eu acho que aquele momento foi um momento assustador, porque o Fluminense entrou antes em campo, houve também uma grande festa, muitos fogos, etc. Mas depois a torcida corintiana gritou mais. Compreende? Quer dizer, deu para medir que a torcida corintiana estava mais agitada do que a torcida do Fluminense. Aquilo transformou a adrenalina daquele time em 4 ou 5 vezes mais. Foi de arrepiar? Pode, foi impressionante. Tá bom. É que tá, né? Eu acho que pro torcedor como eu e tal, para nós, vamos imaginar que a gente vinha
Nossa, eu tinha... A última vez que o Corinthians tinha sido campeão, em 1954, eu tinha 2 ou 3 anos de idade. É. Então, para o torcedor, aquilo já era uma grande vitória, aquela entrada. Eu me lembro que o Horta, né? Falou, ah, eu vou convocar a torcida corintiana para vir para o Rio, eu vou convidar. Eu falei, presidente, não mexe com a torcida corintiana. Joguei lá quase 12 anos e eu sei que é aquela massa. Eu acho que a sorte do Corinthians vai se decidir principalmente no jogo de meia cancha. Se o Corinthians tentar bloquear o Fluminense na meia cancha, vai cair na esparrela que todos os clubes caem, que enfrentam e são derrotados o Fluminense. Washington, a frustração da derrota de 2 anos antes, na final do Paulista de 74, para o Palmeiras. O quanto isso influenciou naquele espírito que invadiu o Rio de Janeiro com o Corinthians? Eu acho que influenciou bastante. Obviamente, também em 74, o Palmeiras era uma belíssima equipe. O Palmeiras tinha alguns cracassos, mas o Corinthians era um time que aí podia equilibrar aquele jogo e tinha o Roberto Rivelino, um jogador fora de série. Eu nunca esperava sair do Corinthians. Na verdade, na época, a imprensa foi muito maldosa com o Rivelino, que criticou o Rivelino, achando que o Rivelino era o único culpado. Então, a saída minha saída do Corinthians foi culpa da imprensa, que criaram um clima tão desfavorável para mim, que graças a Deus apareceu o Horta. Mas existia aquele espírito de jogando contra o Fluminense, estamos jogando contra o Rivelino? Eu acho que na maior parte da torcida, não. Na maior parte da torcida, não. Acho que mesmo aquilo sendo um fenômeno recente, a maior parte da torcida tinha um carinho enorme pelo Rivelino. Mas eu acredito que o Corinthians foi para lá, não foi querendo ganhar do Rivelino, ou o Rivelino queria ganhar do Corinthians. Eu era um profissional dentro do campo, claro. Hoje, naquela época, jogando pelo Fluminense, eu queria ganhar. Sem dúvida alguma, como eu estaria no Corinthians jogando lá mesmo contra o Fluminense, eu queria ganhar. Eu acredito que os jogadores não entraram em campo, ó, vamos ganhar por causa do Rivelino. Eles jogavam, queriam ganhar da mesma maneira como eu queria ganhar. Eu não vejo desse lado, tanto é que nós estávamos concentrados na época no hotel, tinha muito corintiano, horrível, pô, Belain, não judia muito, aquelas brincadeiras, não, pô, a gente gosta de você, aqueles papos. O estado do campo não é dos melhores e vamos torcer para que pare a chuva, para que esse público realmente festeje o futebol brasileiro. Walter Abraão. Muito obrigado, José Regente, muito obrigado a você que desceu aqui da cabine e foi debaixo de chuva, servir a uma equipe, a um trabalho. Aí está, senhores. Assisti a preleção, que foi feita meio-dia e meia, e percebi que o time estava tranquilo, o Rivelino tinha vomitado, isso era fundamental, era um hábito, era uma questão orgânica. Eu perguntava sempre para o Bosco, ele já vomitou? E o Bosco dizia, já, presidente. Isso me tranquilizava. Porque o Bosco, que foi o maior supervisor de clubes, o Bosco era um grande turfista. O Bosco tinha 11 cavalos no Jockey Club. Conhecia a turf como futebol, e ele dizia para mim, presidente, o Rivelino é como um potro. Véspera do jogo, o potro, bom, que vai ganhar o Grande Prêmio Brasil, não dorme. Ele fica bravio, ele se mexe dentro da casinha dele, da cocheira. O Rivelino vomita por quê? Porque ele quer jogar, presidente. Ele é um potro. Ele é um cavalo, no sentido de julgar, de dar tudo pelo clube. Então, ele não pode almoçar normalmente. Eu tenho que dar para ele um milkshake e um sanduíche misto, que ele vai vomitar. Leva a entrada perigosa e falta de Russo. Grande do Tobias, o juiz havia marcado a falta, sim. Não, não, o juiz tinha dado vantagem. O técnico do Corinthians percebeu que para ganhar o jogo ele tinha que ganhar do Rivelino. Não era só do Fluminense. Tinha que ganhar primeiro do Rivelino e depois do Fluminense. Não pode fazer falta nas proximidades da área, porque o canhão atômico vai fazer o gol. Então o Rivelino era, sem dúvida nenhuma, o centralizador das jogadas de marcação do sistema defensivo do Corinthians. Neca. Atenção, Eli, microfone de campo. Cruzamento de Vaguinha, bom para Geraldão. Bem, Renato. A mesma coisa que eu fazia no Corinthians, o futebol que eu joguei dentro do Corinthians, eu joguei dentro do Fluminense. Claro que diferente, características, jogadores do teu lado diferentes.
podia ser diferente nesse aspecto. Mas o meu futebol, a minha maneira de jogar, a minha maneira de ser, de fazer a jogada e o meu chute, não mudou nada. Então, simplesmente, eu ia para campo e queria ganhar. A única coisa que eu sou uma pessoa que eu não gosto de perder. Não gosto de perder nem na brincadeira. A única coisa que eu fui para ganhar. Eu queria ganhar de todo jeito, lógico. Pela minha profissão, pelo clube, pelo Fluminense, que também me abriu as portas. Bateu Neca. Giba Newton. Ah, sobra para Geraldão. Ah, mas que furada! Por que é que o Pintinho se tornou o grande jogador do Fluminense naquela noite? Porque é um jogador versátil. Era um jogador fantástico, toque de bola, né? Ele tinha essa facilidade de tocar e acompanhar a jogada. E a gente jogava com o Paulo flutuando, eu flutuando também, né? Mas com o Dorval enfiado. Então dava. O Pintinho tinha essa liberdade de vez em quando entrar. Então não era um jogador de marcação. Ele marcava, tinha um pulmão muito grande, tinha uma movimentação espetacular. Tanto é, numa dessas entradas, ele fez o primeiro gol do Fluminense. Ele tocou pro Gil, o Gil cruzou, ele entrou e só deu um tapa na bola, né? Quando o Pintinho fez 1-0, aos 15 minutos, qual era a sua visão ali do lance? O que é que você se lembra? Eu sabia que o Pintinho era um craque, era um jogador de campo elaborado. O time que o Horta tinha montado era um time que basicamente tinha um meio de campo muito, muito habilidoso e saía pro ataque bem. E quando saiu aquele gol, me parecia mais ou menos lógico no ritmo que estava o jogo. Mas, curiosamente, eu lembro que eu não tive nenhuma sensação de desânimo, não. É? Porque a galera estava tão eufórica que parecia que dava para virar aquilo. Pintinho era um cabeça de área, um 5, é o número 5, que sai jogando, que sabe passar da defesa para o ataque de maneira admirável. O Pintinho se sobressaiu. O time todo era muito bom. O time tinha, se não me engano, naquela partida, 9 jogadores da seleção brasileira e um da seleção argentina, que era o Dorval, de maneira que era um grande time. Não era só o Rivelino. O Rivelino era o maior, o melhor, o destaque. Mas não era o único. Giba, Pintinho, entrada perigosa, bem no corte de Moisés. Outra vez Moisés, depois do erro de Giba Nilo. Gil, Zé Eduardo. Fluminense 1, Corinthians 0. Metade do Maracanã explode, senhores. José Rezende. Um gol era uma vantagem já, né? Você fazendo um gol na frente, um jogo decisivo. E você jogando em casa, praticamente o Corinthians esperava a gente ir para cima. E o Fluminense já tinha essa característica. Tanto é que era um time que você vê em termos de marcação. Marcação não é um time que marcava muito. É um time realmente que ocupava espaço, mas quando tinha bola, todo mundo jogava. Claro que a ideia justamente foi essa. Agora vai, pelo menos, no segundo tempo. O Cuita se segurou, ficou um jogo ainda meio fechado, não deu grandes oportunidades, mas no segundo tempo choveu, não deu essas oportunidades que nós poderíamos ter. A facilidade do lançamento, a facilidade do Cuita dar mais espaço para nós, por causa do campo, nós somos prejudicados. Mas não é que aquele, quando fez o gol, falou, não, ganhei uma partida. Não, pelo contrário. A gente queria buscar até o segundo. Era importante fazer o segundo ou o terceiro, se houvesse possibilidade. O time passou para nós também, pelo andamento do jogo, que ele estava seguro de que ia vencer. Seguro que faria o segundo gol daqui a pouquinho. E logo após o terceiro, que o jogo ia ser uma goleada a favor do Fluminense. Era isso que a gente sentia em face do ritmo que passou a ser
mais lento, de toque de bola mais lento. E o time corintiano mordendo o time do Fluminense. O time do Corinthians não querendo que o time do Fluminense jogasse, fazendo faltas, dando carrinho, mas jogando com dedicação. Procura Givanildo, há uma hesitação muito grande. Viu Zé Maria na ponta direita. Chegando com Pintinho. Carlos Alberto Pintinho. Para Geraldão. Boa do Renato. Olha o gol aberto. Na trave por fora. O juiz é marcada. Falta do Geraldão e Renato. É isso, certo, certo, meu caro Walter Abrão. Ele deu o jogo perigoso do Geraldo em cima do goleiro Renato. Mas a cabeçada na trave foi sensacional. Kleber para Pintinho. Rodrigues Neto. Chuta bem daí. Desta vez errou. Vilela, o rei do tapetão, que era o vice-presidente jurídico, tinha entrado com um mandado de segurança na sexta-feira e obtiveram uma liminar para que o Paulo César pudesse atuar, pudesse julgar. Eu aqui não quis colocar o Paulo César para julgar, porque eu achei que a liminar não era uma coisa garantida. Ou seja, aquela liminar poderia ser revogada posteriormente e nós teríamos feito um fiasco. Porque ganhando o jogo, nós poderíamos perder depois em razão da perda da liminar. O Fluminense subestimou o Corinthians em algum momento? Não, acho que não. Eu acho que não. O Fluminense fez o primeiro gol. Agora, o que acontece é que o gol de empate é um gol muito atípico. Subiu, Geraldão, bola tocada, gol! Gol de Russo! Eu, Zé Eduardo. O Búfalo Gil dizia para mim na véspera, presidente, vamos ganhar, presidente. Prepara o bicho, presidente. O Gil estava convencido da vitória, como eu também, como eu também. Apenas não estava declarando. Mas o Gil me disse, prepara o bicho. Porque o Fluminense pagava o bicho no vestiário. Era uma maneira que nós achávamos para incentivar o jogador. Ele recebia o dinheiro do Domingo Bosco dentro do vestiário. Logo após o banho, logo após o encerramento do jogo. Então ele disse, prepara o dinheiro. O Fluminense subestimou o Corinthians em algum momento? Não, acho que não. Eu acho que não. O Fluminense fez o primeiro gol. Agora, o que acontece é que o gol de empate é um gol muito atípico. É o gol certo para aquele jogo. Por quê? Porque ele é um gol também invasivo, vamos dizer assim, inesperado. E, assim como não se esperavam aqueles milhares de pessoas, não se espera por dos maiores craques do mundo um gol de bicicleta dentro da pequena área, com a bola naquela altura. E feito por um jogador que, inclusive, tinha uma figura assim, uma conotação um pouquinho folclórica, que era o Russo. Até pela cor do cabelo dele, o jeitão. Então, aquele gol incentivou o time do Corinthians. Sediou metade do Maracanã também, né? Qual era o espírito ali? Sem dúvida nenhuma. E aquele gol foi curioso. Eu acho que aquele gol foi o segundo grande susto que a torcida do Fluminense e o Fluminense tomaram no jogo. O primeiro grande susto foi exatamente quando eles viram o tamanho da encrenca, quando eles viram o que tinha de gente lá e o que era eufórica, o que era torcedora, aquela gente. Bom, nós estamos falando, inclusive, de um futebol, de um período de futebol muito bonito, porque aconteceu tudo isso sem nenhuma encrenca, uma coisa muito alto astral, muito fantástico, uma coisa muito bonita de ambas as partes. Agora, eu percebo assim, que os torcedores do Fluminense, o time do Fluminense se assustou com a entrada do Corinthians em campo, com a dimensão daquela euforia. Um susto. E aí quando tem o gol do Russo, o tipo do gol que acontece, tudo isso, eles perceberam que não, esse negócio aqui pode engrossar feio mesmo. Não fizemos o segundo, eles é que fizeram o primeiro, empataram. Giba, Geraldão na jogada com Rubens Galaxy, atenção, Rubens Galaxy. Outra vez Vaguinho.
Subiu, Geraldão. Bola tocada, gol! Gol de Russo! Russo joga beijinhos para a torcida. Corinthians empata o jogo, senhores. Russo e os seus beijinhos. A repetição vê-se. Russo naquela confusão extraordinária, decretando outro ângulo e é Russo o autor do gol. Corinthians empata, senhores. O Maracanã outra vez parece que explode. É um jogo de nervos, senhores. Eu senti medo. Porque um time que está dominando o adversário, levar um gol, ele se ressente. E foi o que aconteceu. O Fluminense, para recobrar novamente a parte de técnica, o comando técnico da partida, demorou. Só conseguiu lá nos 5 minutos derradeiros, onde houve 2 jogadas perigosas contra o Corinthians, criadas pelo Fluminense. Naquele momento, aos 30 do primeiro tempo, né, com o gol do Russo, caiu por terra aquela suposta superioridade. É, eu acho que naquele momento, aí tá, eu vi o jogo há tantos e tantos anos, então, e não vi com a frieza, apesar que eu vi algumas vezes tapes, trechos e tal, mas não vi com a frieza para imaginar como esse jogo aconteceu depois dos 30 minutos do primeiro tempo. Mas, se eu me lembro direitinho, eu acho que o jogo passou a ter uma cara de equilibrado. Não tenho dúvida que no segundo tempo o jogo ficou totalmente equilibrado. Cortou Russo para Vaguinho, chegando com Edinho. Vaguinho ganhou bem, atenção, pinta o gol do Corinthians. Gol aberto, salvou Edinho! Salvou Edinho, uma situação crítica para o time carioca. Eu regulo o tempo pelo Corcovado. Se ficar coberto o Corcovado, vai chover no dia seguinte. Às 3 da manhã, o Vilela olhando, vendo as estrelas no céu, disse para mim, vai chover. Vira essa boca para lá, da máquina tricolor, tem que jogar em campo seco. Se chover, nivela. Choveu como se fosse por 1 ano. E não é que o José Carlos Vilela, além de ser um notável jurista, era um previsor do tempo. Agora vai valer a habilidade quem souber ser mais lameiro, não é? Foi uma chuva torrencial? Foi, aquilo atrapalhou o andamento do jogo? Aquilo deixou o gramado ali fora de condições? Não, eu já tinha visto muitas partidas com o gramado em condições similares ou até piores. O temporal que caiu transformou o Maracanã numa piscina. A drenagem do Maracanã não conseguiu dar vazão a água, de modo que foi um jogo de polo aquático, o segundo tempo. O árbitro prolongou o intervalo para 35 minutos, em vez de 15, e mesmo assim a água continuava, porque a chuva era intensa. Falei para o Carlos Alberto, o capitão, Carlinho, cancela o jogo, acaba o jogo, vai, é melhor ter outro jogo, até porque pô, nós não vamos jogar. Só o árbitro que poderia interromper. Eu não queria ir ao camarim do árbitro, porque isto poderia ser tomado como um outro motivo. Né? De maneira que eu permaneci, o Matheus ao meu lado, porque eu fiz questão que o Vicente Matheus ficasse ao meu lado durante toda a partida, de modo que nós dois permanecemos onde estávamos sentados e eu fiquei na expectativa do árbitro dar continuidade ou suspender a partida. Se houvesse a suspensão da partida, o Fluminense seria muito beneficiado, porque ela seria julgada totalmente em outra data. Ela não seria julgada apenas meio tempo. A regra era dos 32 minutos. Toda partida interrompida até os 32 minutos do segundo tempo será necessariamente anulada e julgada de novo. Essa bola desviada sempre é perigosa. E o time do Corinthians, jogando, portanto, também com mais esse jogador, entre aspas, a chuva, ele passou a nivelar. Porque não tinha mais técnica o jogo. Não tem mais aquela jogada do Fluminense, do passe, do Riverino
dar para o lado esquerdo olhando para o lado direito, do Riverino fazer um passe de 30 metros. Ele morreu. As condições do gramado não eram boas, mas a bola estava correndo. Não estava correndo tão favoravelmente para os estilistas. Pela qualidade do nosso time, toque de bola, facilidade de movimentação, tinha uma jogada forte que todo mundo conhecia com o Gil, que eu tinha jogada forte com o Gil, que a gente tocava a bola, de repente o Gil penetrava, e nós podíamos ter essa jogada muito mais facilitada, porque o Corinthians tinha de sair mais. E nós perdemos o toque de bola, nós perdemos esse lançamento, até porque a bola não andava, bola pesada, bola, você dava um toque ali, a bola não passava. Então, acho que disso, esse fator, acho que da chuva também, foi um fator que contribuiu, né, com o time do Corinthians. Inclusive, não vou esconder, a gente não achou triste, não, quando começou aquela chuva. No intervalo ali. É, porque todo mundo que acompanha futebol sabe que para os times mais técnicos a chuva não é tão favorável. Então, torcemos para a chuva também. Então não é uma lenda de que a chuva ajudou o Corinthians e tal, mesmo com o jogo empatado já no primeiro tempo? Não é uma lenda, ajudou? Olha, eu prefiro achar que é uma lenda, mas eu tenho que reconhecer que para um time técnico o campo seco é melhor. Sem dúvida. Agora, eu acho que o que aconteceu é que depois do gol do empate, aquela equipe do Corinthians começou a ganhar uma força sobre-humana, transferida pela torcida, e ela transferia isso para a torcida. Então, possivelmente, mesmo sem a chuva, eles tivessem segurado aquele rojão. Passou Carlos Alberto, devolve Neca, bem Edinho. Russo de novo, é boa! Uou! Bola perigosíssima, porque chegava junto o Geraldo. O Corinthians ali já se aproveitava de uma vantagem psicológica sobre o Fluminense? Acho que sim, acho que sim. Acho que sim, de uma vantagem psicológica, possivelmente de uma condição física mais motivada, não melhor, mas mais motivada. Uhum. Sabe, quando o sujeito ganha um gásinho a mais. Se impõe. Então você percebia isso visivelmente nas disputas da segunda bola, as rebatidas caíam no pé dos corintianos. Aquela história que é uma frase, eu acho, clássica do futebol brasileiro, do treinador Oswaldo Brandão, que depois foi o homem que foi o treinador do Corinthians em 77, o tal chegar junto, uhum. O time do Corinthians chegava mais junto. E o time do Corinthians fez uma partida, volto a dizer, de muita intensidade, de competição, impulsionado por aquela plateia encantadora. Vladimir por acaso, sobra com Gil, é perigo, atenção, pode marcar, erra! Claro que não dá só para ficar na chuva, faltou sorte. No futebol, como na vida, o fator sorte é absolutamente indispensável. Faltou sorte. E, no meu entender, aquela marca absolutamente única da torcida corintiana, com 70 mil corintianos no estádio, merecia um prêmio. No segundo tempo, por causa da chuva, pouco se pôde fazer então, né? Mas aos 43 do segundo tempo, o argentino Doval perde um lance ali muito próximo do gol pro Fluminense. Era a bola do jogo? Podia ter sido. Apesar de que naquele momento a torcida do Corinthians não tinha dúvida que o jogo tinha acabado. Era a sensação que a gente tinha, mas era a bola do jogo. Vamos lembrar que o Doval era um bom centroavante. O Doval era até uma coisa curiosa, né? Porque o Doval teve no Flamengo, teve no Fluminense. E o Doval, digamos que se a gente fizer essa comparação estética, ele era antítese, por exemplo, de um personagem como o Russo na partida. Certo. Porque o Doval era o rapaz bonitão que frequentava as areias de Ipanema e jogava no Fluminense. Essa do Doval foi muito emocionante porque foi no finzinho. 43 minutos, faz o gol, liquidou. Acabou o jogo, praticamente. Não vai ter prorrogação. E o Doval perdeu como fez o gol do bicampeonato contra o Vasco da Gama. Ele está lá para isso, para fazer e para perder. Mateu Riva, Carlos Alberto.
Olha a sobra para o gol, pode marcar. Errou Carlos Alberto Pintinho, perdendo o gol da vitória do Fluminense. Vou reclamar impedimento que para mim não houve. Os jogadores acabaram extenuados. E, no meu entender, isso também compromete a cobrança de pênaltis. Porque na hora que o juiz sorteia o lado dos pênaltis, o lado é exatamente o da torcida do Corinthians. O lado direito da tribuna de imprensa, da tribuna de honra do estádio. Os pênaltis, vamos lá. Uhum. Por ter chegado até ali e ter conseguido impor o seu jogo, o Corinthians, psicologicamente também, chegava quase que imbatível às penalidades? Não, mas chegava muito forte, chegava muito bem. Eu acho que boa parte dos torcedores mais atentos com o futebol, dos corintianos, a gente sabia que o Rivelino não ia bater o pênalti. Pênalti eu não bato, né? Não sei bater pênalti, né? Todo mundo me cobrava até, pô, eu não sei bater pênalti. Sempre foi isso, eu sempre fui sincero. Se pudesse botar uma barreira no pênalti, aí eu bateria o pênalti. Mas não pode ter barreira, então eu ficava, me dava um... Sinceramente, até hoje eu brinco. Eu brinco para bater pênalti, eu não sei bater pênalti. Claro, você fala, pô, Riva, não sabe. Não, bater, né, que eu não sei. Mas eu não me sinto à vontade para bater pênalti. Eu nunca na minha vida eu bati pênalti. O Riva não batia pênalti no Corinthians. Ah, o brilhante Roberto Rivelino, sujeito sensacional, maravilhoso, fazia grandes gols de falta exatamente porque ele usava a barreira como ponto de referência. Inclusive, a maioria dos grandes gols de falta do Riva tem a barreira. Certo. Então, a gente imaginou, ele não vai bater o pênalti. Hoje, né, 30 anos depois, lamento que ele não tivesse cobrado o primeiro pênalti. Eu achava que o Rivelino, que era o Rivelino, o maior jogador brasileiro, devia ter chamado para ele a responsabilidade de bater o primeiro pênalti. Virasse para o Mário e dizer, seu Mário, o primeiro eu bato. Naquela rodinha que se faz para saber quem está em melhores condições psicológicas para bater, o primeiro é meu. Não é o último, não, porque o último, às vezes, não é batido, como não foi. O primeiro é meu. Por quê? Porque, de certa maneira, ele tinha sido humilhado por parte da torcida do Corinthians. Por isso é que ele veio para o Fluminense. A torcida corintiana, em grande parte, rejeitou-o. Num erro crasso, mas foi o que houve historicamente. Ora, era aquele momento dele tentar mostrar à torcida do Corinthians que ele era o Roberto Rivelino. De todos os tempos, e não apenas daquele momento. Se ele tivesse cobrado o primeiro pênalti e tivesse feito o gol, quem sabe a história do jogo fosse outra. Não sabemos. Mas acho que faltou ao Rivelino esta coragem naquele momento. A situação é de extrema tensão no Maracanã. Eu nunca quis indagar, eu tenho tanta admiração e tanta gratidão por ele, que eu nunca quis questionar com ele, até hoje, essa cobrança de pênaltis. Ficou uma certa mágoa em mim, porque eu gostaria muito que ele tivesse batido o pênalti, ainda que perdido. Mas o primeiro pênalti é meu. Isso transmitiria certamente para o restante dos cobradores uma segurança maior. A pressão da torcida do Corinthians sobre o goleiro. Neca, primeiro gol! Você tinha o Fluminense com um goleiro de seleção brasileira, na reserva da seleção, mas um goleiro... O Fluminense é aquela coluna de goleiros, né, que vem do Castilho. Aí depois você teve o Félix, que foi campeão mundial de futebol. Então o Renato, um goleiraço. E o Tobias, particularmente fora da nação corintiana, não era um goleiro conhecido. Tinha um folclore na época, eu lembro até sobre o Tobias, eu não sei se é verdade, que o Tobias, além de um queridíssimo goleiro nosso, ele era um grande frequentador da Noite Paulista. Certo. Falava-se muito disso, que ele frequentava a noite assim, fazia um maior sucesso e tal. E o Tobias realmente fechou o gol aquele dia, né? Vejam que tomada diferente. A bola, o goleiro, e vem aí, atenção!
defendeu, subiu, mas avançou. Avançou e o árbitro imediatamente faz voltar o penal. Rodrigues Neto, batia pênalti na seleção brasileira. Muita expectativa no Maracanã, é um lance para mais. Defendeu, subiu legalmente. Vai cobrar Russo, Renato Apostos. Gol do Corinthians. Carlos Alberto Torres pode ter melhor cobrador de pênalti no mundo. Carlos Alberto Torres contra Tobias. Defendeu Tobias! O Corinthians está caminhando para a classificação. Tobias defende os pênaltis. Não são jogadores que perdem os pênaltis. É importante também ressaltar isso. O Tobias pega os pênaltis. Adivinha os lados. O Tobias ganha os pênaltis. No gol, porque ele defende os pênaltis. E com isso, o Corinthians se classifica para a final, eliminando o Fluminense. Zé Maria! Gol! O Corinthians está classificado! Presidente Vicente Mateus. Santo dia, corintiano. Uma vitória de raça de pé. Graças a Deus. Jogos para sempre. Esse é um jogo eterno. Esse jogo nós todos vamos morrer e continuará sendo comentado, falado, criticado, aplaudido e ninguém definirá com absoluta certeza. Rivelino devia ter cobrado o pênalti ou não? A chuva foi um fator preponderante ou não? O Corinthians empatou por causa da chuva, senão ele teria ganho no campo seco ou não? O contrário do que eu estou afirmando. Eu estou afirmando que o Fluminense perdeu por causa da chuva. Um ilustre corintiano pode defender a tese oposta, dizer, desculpe, Horta, o Corinthians só empatou porque choveu, senão teria ganho. Isto é o futebol. O grande sabor do futebol é a controvérsia. É exatamente a torcida, a dúvida, os deuses do futebol. Nesta sala, eu vi lua e estrela. E o Doce Vilela disse, vai chover. Uma coisa absolutamente inacreditável. Ele não era meteorologista. Ele era um notável advogado, um jurista. Como é que ele percebeu que ia chover? E choveu. Mas não choveu chuva comum. Choveu, como dizia o Papa Tricolor, uma chuva igual ao quinto ato do Rigoletto. Ou seja, uma chuva inverossímil. Mas choveu. Washington Nelson Rodrigues disse depois o seguinte. O jogo começou na véspera da invasão da Fiel. Ônibus saíram de todos os lugares desde a sexta-feira para fazer história. E aí você, que estava lá, eu te pergunto, a torcida do Corinthians foi ao Maracanã ver o time ganhar ou fazer o time ganhar aquela semifinal? Olha, bom, primeiro um jogo dessa dimensão não podia deixar de ter sido documentado pelo texto do Nelson Rodrigues, né? Sim. Esse jogo, até isso ele tem. Agora, eu não tenho dúvida nenhuma que a torcida do Corinthians não foi ver, não. Foi fazer o time ganhar. Existe uma frase do jornalista já falecido, José Roberto Aquino, definindo a torcida do Corinthians, que eu acho que ela explica muito bem o que aconteceu nesse jogo. Aquino dizia que todos os times têm uma torcida. Mas só uma torcida tem um time, que é o Corinthians. Fantástico. É isso. Obrigado. Então, show de bola. Muito.